their fourth fight of the night, Diego Nunes faced Giovanni Diniz. Diego showed a variety of punches, kicks, and takedowns. Diego defeated Giovanni in the second round by a technical knockout. In the fifth fight of the night, Felipe Miranda faced Rogério Farias. Rogério couldn't withstand the pressure and gave up in the second round, handing the victory to Felipe. In the sixth fight of the night, Thiago Minu faced Christian Tiji. Thiago won the match by submitting Christian with a rear naked choke. Check it out. Diego, meus parabéns, você enfrentou Giovanni, que é um lutador duríssimo, lutador profissional de boxe, bom de jiu-jitsu. Você mostrou uma grande variedade, vencendo a luta, trocou, colocou bons chutes, conseguiu colocar bons socos e o juiz acabou parando a luta. Eu gostaria, em primeiro lugar, agradecer a todos, ao dono do evento, que me deu a oportunidade de lutar aqui, a você por essa oportunidade também de aparecer para o mundo inteiro. Muito obrigado, eu agradeço ao Giovanni por dar muita oportunidade de enfrentar ele. Experiência de boa técnica. E eu gostaria de agradecer não só ao evento, mas também aos meus treinadores, a equipe Vaz de la Riva, ao professor Vadinho, ao professor Serjão, lá de Floripa. A galera me deu uma força, eu não sou daqui, eu sou do Rio Grande do Sul. E a galera me acomodou com uma família, me deram a oportunidade de treinar com eles e graças a Deus eu tive a oportunidade de estar lutando aqui nesse torneio tão importante, de um nível, bom, mundial. Graças a Deus, eu agradeço a Deus. Meus parabéns. Muito obrigado, Jair. Valeu pela oportunidade, tá? Obrigado. Thank you.
Felipe, meus parabéns a imprimir um ritmo forte, fazendo o Rogério Farias desistir. É, vim treinando aí com o mestre Luiz Brito, com o Rafael Alejara, todo esse pessoal da Profight me ajudando, essa torcida da Cidade Baixa do Menino Deus veio me ajudando, acreditando em mim, eu vim de baixo. E agradeço a todos da Profight, Rafael Alejara aí, por essa luta. Aí o pessoal falou que vai rolar festa na favela, confia? Vai rolar, com certeza. Tô esperando você lá, hein, Joinha? Porra do caramba, hein? Valeu, meus parabéns. Um abraço ali pro professor Alex, tá sempre me ajudando. A galera todo dia da Profight aí acredita em mim, Joinha. Tô te esperando na favela. Isso vai pegar. First off, I'd like to say, only hotties need apply. That's right, hotties. Only hotties, no big girls. We like them skinny. Well-endowed players, well-endowed, of course. Well-endowed. Must like nights in front of fireplace, walks on the beach, and sushi. Don't steal our stuff. I'm not joking around here. That's just what I want. That's what I want. Oh. And last but not least, you gotta wash your ass. Can't have no dirty ass. Wash your ass. Clean up. Go shopping. Former UFC world champions will go to war, but only one will survive to again renew his quest for the UFC light heavyweight title. The Huntington Beach bad boy, Tito Ortiz, and the phenom, Vitor Belfort, put it all on the line. The Ultimate Fighting Championship presents UFC 51, Ortiz versus Belfort, from the Mandalay Bay Event Center in Las Vegas, live Saturday, February 5th on pay-per-view. In the seventh fight of the night, and also the finals of the Grand Prix, Ricardo Hulk faced Levi Rodriguez. Hulk, who was almost submitted by an arm bar, managed to turn the fight around and win the Grand Prix by knocking Levi out. In the final fight of the night, João Assis faced Roberto Piazza. João walked away with the victory after taking his opponent to the floor and unloading a flurry of punches which forced the judges to stop the fight in the beginning of the first round. Check it. Thank you.
vitória. Te encontrei hoje mais cedo lá no shopping. Você estava tranquilo, falou que a marra ia estar, prometeu e cumpriu. Pô, graças a Deus, é o trabalho que a gente vem fazendo. Porra, é difícil. Eu queria agradecer aí, Luizão, Capuringa, Deco. Desculpa os apelidos, mas. Porra, e Rafael Alejara, bro. Se não fosse eles, bro. Sempre segurando a onda, é nóis, bro. Porra, tô muito feliz, bro. E quando é que você vai lutar aí o Meca? Pô, tá contigo, né, Janhã? Eu tô aí. Eu sou amarradão, qualquer hora, bro. Qualquer hora. Tô amarradão, tô novo, bro. Faz muito tempo que eu já tô nessa porra aí, nessa luta, bro. Porra, agora é a hora, bro. Tô amarradão, graças a Deus. Tá aí o resultado, bro. Porra, já é o segundo nocaute em 2 meses, rapidinho. Porra, tô amarradão, bro. Graças a Deus. Tá quase um funcionário, né? Já passou da hora. Pô, por mim eu viro funcionário qualquer hora. É nóis. Tô felizão. Valeu, meus parabéns. In today's world, we need to grow faster and stronger, but getting a good night's sleep has become a tough job. World Size has developed the real solution to make you go faster. Accelerator delivers faster muscle recovery, rapid results for muscle hardening, and allows you to lift more weight. Best yet, with anti-aging components. After that, get the rest you need to grow stronger. Sleep Miracle is a natural combination of passion flower extract, valerian extract, and melatonin. Deep, restful sleep. Wake up feeling recharged.